O que irmã Sasagawa previu e Papa Francisco tanto temia, acabou de acontecer e todos estão com medo do que pode acontecer já nos próximos dias se nada for feito. Imagine você ajoelhado em uma oração silenciosa, buscando paz e conforto, quando de repente o ambiente ao seu redor se enche de uma presença avassaladora. A Virgem Maria aparece diante de você, mas não para oferecer consolo. Ao contrário, ela traz uma mensagem tão impactante que faz sua alma tremer. Foi exatamente isso que aconteceu com o Papa Francisco e a irmã Agnes Sasagawa. Duas pessoas separadas pelo tempo, mas unidas por uma mensagem aterrorizante. O que será que eles viram? Qual foi o aviso tão grave transmitido pela Virgem Maria? E mais importante ainda, por que o destino da humanidade parece estar por um fio? Hoje vamos analisar todos os detalhes dessas visões e os avisos urgentes que o mundo não pode mais ignorar. Tudo começou quando o Papa Francisco, uma figura admirada por milhões, estava em oração silenciosa em sua capela privada no Vaticano, um local onde ele encontrava refúgio das dificuldades de liderar a Igreja Católica em tempos de crise. Foi nesse espaço sagrado que algo fora do comum aconteceu. Enquanto o Papa rezava, uma luz intensa iluminou o ambiente, e no centro dessa luz estava a Virgem Maria. Para sua surpresa, sua expressão não era de paz, mas de urgência. Ela trazia uma mensagem e não era de conforto, mas um severo aviso. O Papa ficou abalado enquanto a mãe falava diretamente com ele, demonstrando tristeza pelo caminho que a humanidade tinha escolhido. Um caminho distante de Deus, dominado pelo materialismo e pelo egoísmo. Em outro canto do mundo, anos antes, a irmã Agnes Sasagawa, uma freira de um convento remoto no Japão, teve uma experiência igualmente marcante. Mesmo enfrentando paralisia parcial e perda total da audição, ela manteve sua fé firme. Foi nesse estado de sofrimento que ela foi escolhida para presenciar um milagre que abalaria não apenas o Japão, mas o mundo católico como um todo. A Virgem Maria apareceu para a irmã Sasagawa e se comunicou através de uma estátua de madeira. O que tornou essa aparição tão extraordinária foi o fato de que a estátua começou a chorar, com lágrimas humanas que foram observadas em 101 ocasiões diferentes. Cientistas confirmaram a natureza milagrosa das lágrimas, mas o verdadeiro milagre estava nas mensagens transmitidas à irmã Agnes Sasagawa através dessas visões. Embora separados por mundos diferentes, tanto o Papa Francisco quanto a irmã Sasagawa foram escolhidos para receber avisos divinos da Mãe de Deus. Suas experiências, mesmo separadas pelo tempo e espaço, estavam profundamente conectadas em seu propósito. Ambos foram informados de que a humanidade havia se afastado perigosamente de Deus e que um grande castigo cairia sobre o mundo se não mudássemos de rumo. As semelhanças entre essas duas experiências visionárias são impressionantes. A Virgem Maria, sempre vista como uma figura de amor e cuidado maternal, não apareceu para condenar, mas para alertar, oferecendo à humanidade uma última chance de voltar ao caminho da retidão. Essas aparições não foram aleatórias. Foram ações deliberadas de intervenção divina, destinadas a chamar nossa atenção para a decadência espiritual que ameaça destruir a essência do mundo. As mensagens das aparições da Virgem Maria, tanto para o Papa Francisco quanto para a irmã Sasagawa, estavam repletas de tristeza, urgência e um apelo desesperado por ação. Não eram palavras de consolo, mas sim palavras que buscavam abalar nossa compreensão do mundo e do nosso papel nele. Para o Papa Francisco, Maria falou de um mundo perdido na busca por riqueza material e poder, lamentando como a humanidade havia abandonado o amor de Deus, optando pelas promessas vazias da vida moderna, como o consumismo, a ambição egoísta e a apatia espiritual. A mensagem era clara: o tempo está acabando e se a humanidade não retornar a Deus, um futuro de sofrimento inimaginável nos espera. Guerras, desastres naturais e colapso social seriam as consequências diretas da nossa falha em atender a esse aviso divino. Isso é terrível, e a humanidade corre perigo. A mensagem para a irmã Sasagawa, embora tenha sido transmitida décadas antes, carregava a mesma urgência. Em 1973, enquanto ela rezava diante da estátua da Virgem Maria em Akita, a Mãe de Deus apareceu e revelou três mensagens proféticas, que não foram nada menos que apocalípticas. Maria falou de um castigo futuro que cairia sobre o mundo inteiro, caso a humanidade não se arrependesse.
ela alertou que fogo cairia do céu e que um castigo ainda pior do que o dilúvio bíblico atingiria a terra. Mesmo os justos não seriam poupados, pois os pecados da humanidade haviam atingido um nível tão extremo que uma intervenção divina era necessária para corrigir o rumo da história humana. As mensagens da Virgem Maria para o Papa Francisco e para a irmã Sasagawa estavam imersas nos mesmos temas: decadência espiritual, abandono da fé e as consequências dos pecados humanos. No entanto, também traziam uma mensagem de esperança. Havia a possibilidade de, por meio da oração, penitência e retorno a Deus, evitar o pior desses castigos. O futuro não estava definido. Ele ainda estava e continua em nossas mãos. Para o Papa Francisco, a aparição não foi apenas uma revelação particular, mas sim uma mensagem para o mundo inteiro. Ele compreendeu que a própria Igreja fazia parte dessa decadência espiritual e que, sem uma reforma, ela também enfrentaria as consequências. Para a irmã Sasagawa, a mensagem era mais pessoal, mas não menos global. Ela sabia que seu papel era espalhar esse aviso o máximo que pudesse, incentivando as pessoas a rezar, fazer sacrifícios e reparar os pecados da humanidade. Essas mensagens são tão relevantes hoje quanto eram quando foram dadas pela primeira vez. O mundo, se é que mudou, parece ter se afastado ainda mais do caminho da retidão, e a necessidade de arrependimento é maior do que nunca. A mensagem da Virgem Maria ao Papa Francisco não era apenas um alerta sobre o estado espiritual do mundo, mas também um chamado para uma reforma profunda dentro da própria Igreja Católica. Maria alertou que a Igreja havia se tornado complacente, afundada em escândalos, corrupção e uma crescente desconexão com os fiéis. Se a Igreja quisesse guiar a humanidade de volta a Deus, precisaria passar por uma transformação interna. O Papa Francisco, profundamente tocado por essa mensagem divina, entendeu que o desafio era grande. Como líder espiritual de mais de 1 bilhão de católicos, ele sabia que a Igreja não poderia continuar no mesmo caminho. Os escândalos que abalaram a instituição, especialmente os casos de abuso, haviam corroído a confiança e a autoridade moral da Igreja, que estava por um fio. Mas a mensagem de Maria ofereceu um caminho a seguir, um caminho de humildade, arrependimento e renovação espiritual. Desde que recebeu essa aparição, o Papa Francisco tem trabalhado incansavelmente para implementar reformas que visam restaurar a integridade da Igreja. Ele abordou os escândalos de forma ampla, responsabilizando líderes religiosos e defendendo a transparência em todos os níveis. O Papa tem se posicionado de maneira firme para confrontar questões que antes ficavam escondidas, incentivando a Igreja a seguir um caminho de cura em vez de negação. Mas suas reformas vão além da estrutura institucional. Elas são profundamente espirituais. O Papa Francisco tem chamado os fiéis a voltarem aos sacramentos, especialmente à Eucaristia e à confissão, como pilares centrais da vida espiritual. Ele tem encorajado os católicos a viverem o Evangelho, não apenas com palavras, mas com ações concretas de caridade e misericórdia. Ao proclamar o Ano Santo da Misericórdia, o Papa Francisco buscou reacender o espírito de compaixão e perdão dentro da Igreja. Não se tratava apenas de uma reforma organizacional, mas de reavivar o coração da missão da Igreja, para que ela fosse um instrumento vivo do amor de Cristo em um mundo que se tornou frio e indiferente. A visão do Papa para a reforma da Igreja é completa, abrangendo não apenas a estrutura, mas também a alma das pessoas. Escreva nos comentários o que você pensa sobre o Papa Francisco. Do outro lado do mundo, a visão da irmã Agnes Sasagawa transmitiu um chamado semelhante à renovação espiritual. No entanto, sua mensagem era menos focada na reforma institucional e mais voltada para a transformação pessoal dos fiéis. As palavras da Virgem Maria para ela foram claras. Cada indivíduo, independentemente de sua posição na Igreja, tinha um papel na salvação da humanidade. Este não era um momento para uma fé passiva. Era um tempo para arrependimento ativo, sacrifício pessoal e uma dedicação renovada à oração. Enquanto o Papa Francisco foi chamado a liderar a reforma da Igreja em escala global, a visão da irmã Agnes Sasagawa enfatizava a responsabilidade pessoal de cada indivíduo em participar da salvação do mundo. Para ela, o chamado à penitência não era algo vago, era específico, urgente e profundamente enraizado na tradição católica de reparação pelos pecados.
A Virgem Maria explicou que os pecados da humanidade ofenderam a Deus de maneira tão grave que apenas através de atos de sacrifício e expiação, o mundo poderia ter esperança de evitar o castigo que se aproximava. Essa mensagem ecoa as aparições de Fátima, onde a Virgem Maria também pediu aos fiéis que oferecessem seus sofrimentos em união com a paixão de Cristo. Mas o que exatamente é a penitência? Segundo as palavras de Maria, ela envolve oferecer nossas lutas diárias, desafios e sofrimentos como uma forma de reparar os danos espirituais causados pelo pecado. Para a irmã Agnes Sasagawa, que enfrentou anos de paralisia e surdez, isso não era apenas um conceito teórico, mas uma realidade concreta. Seu próprio sofrimento tornou-se um meio de graça, não apenas para ela, mas para o mundo. A mensagem de Maria, tanto para o Papa Francisco quanto para a irmã Sasagawa, revela um plano divino para salvar a humanidade, que começa com a transformação pessoal e se estende para a reforma institucional. Esse aviso não deve ser subestimado. É algo sério. As pessoas estão em grande perigo se não derem atenção a esses alertas. O estado espiritual do mundo está se deteriorando e, sem uma ação imediata, as consequências serão catastróficas. Não é um aviso apenas para a Igreja, é para todos nós. O tempo da complacência acabou e a Igreja, tanto como instituição espiritual, quanto como comunidade de fiéis, deve retornar às suas raízes, redescobrir sua missão e guiar o mundo de volta a Deus. As aparições marianas vivenciadas pela irmã Agnes Sasagawa em Akita têm uma semelhança marcante com as aparições anteriores em Fátima, Portugal, em 1917. Em ambos os casos, a Virgem Maria apareceu durante um período de grande turbulência global. Fátima ocorreu durante a Primeira Guerra Mundial, enquanto Akita aconteceu em meio à Guerra Fria e às crescentes tensões políticas. As mensagens em ambas as aparições eram urgentes e carregadas de avisos apocalípticos. Em Fátima, Maria apareceu para três crianças pastoras e entregou uma série de mensagens alertando sobre futuras guerras, a expansão do comunismo e a perseguição à Igreja. A chave para evitar essas calamidades globais, segundo ela, era a oração, especialmente o rosário e o sacrifício pessoal. Maria também revelou o famoso terceiro segredo, uma visão de um mundo envolto em chamas, simbolizando a devastação espiritual e física que ocorreria se a humanidade não retornasse a Deus, uma mensagem aterrorizante. As aparições para a irmã Sasagawa seguiram um padrão semelhante. A Virgem Maria apareceu para avisar sobre um castigo global, um que seria pior do que o dilúvio. Ela falou sobre fogo caindo do céu e a devastação que resultaria da falta de arrependimento da humanidade. Assim como em Fátima, a solução era a mesma: oração, penitência e o rosário. Os paralelos entre Fátima e Akita são inegáveis, mas o que torna essas aparições particularmente convincentes é a continuidade da mensagem. É como se a Virgem Maria estivesse falando com a humanidade ao longo dos séculos, repetindo o mesmo chamado, mas com uma urgência cada vez maior. Em Fátima, ela alertou sobre uma Segunda Guerra Mundial e a propagação de ideologias ateístas. Em Akita, seu aviso foi ainda mais severo. Se a humanidade não se arrependesse, o mundo inteiro enfrentaria uma catástrofe sem precedentes. Mas há algo ainda mais profundo em jogo. As aparições de Fátima e Akita apontam para uma batalha espiritual maior. Uma luta não apenas entre nações, mas entre o bem e o mal, entre o céu e as forças das trevas. As mensagens de Maria não são simplesmente sobre evitar destruição física. Elas tratam de salvar almas. A batalha é espiritual, e o que está em jogo é a salvação da humanidade. Comente aqui embaixo se você já ouviu falar de Agnes Sasagawa e as aparições de Akita. Tanto em Fátima quanto em Akita, a Virgem Maria nos chama a reconhecer a gravidade de nossas escolhas. A decadência espiritual que tomou conta do mundo não é apenas uma falha moral, mas tem consequências cósmicas. Guerras, fomes e desastres naturais não são eventos aleatórios, mas o resultado direto do afastamento da humanidade de Deus. Ainda assim, mesmo diante desse castigo iminente, Maria oferece esperança. Através da oração e do sacrifício, ainda podemos reverter essa situação. Avisos de castigo, os elementos apocalípticos. Quando a Virgem Maria apareceu à irmã Sasagawa em 1973, sua mensagem foi assustadora. Ela alertou que se a humanidade não se arrependesse, um grande castigo viria.
um castigo maior que o dilúvio bíblico. Essa visão apocalíptica não era simbólica. Era um aviso literal do que aconteceria se o mundo continuasse no caminho atual. As palavras de Maria eram impactantes. Fogo cairá do céu e destruirá uma grande parte da humanidade. Tanto os bons quanto os maus, não poupando nem sacerdotes nem fiéis. Essas profecias não eram vagas, mas descrições concretas do que poderia ocorrer. A imagem do fogo caindo do céu traz à mente uma catástrofe global, seja por guerra, desastre ambiental ou até mesmo intervenção divina. O aviso dado ao Papa Francisco tinha um tom igualmente grave. Em sua capela privada, o Santo Padre foi informado de que o mundo estava à beira de um colapso espiritual. As forças do materialismo, da ganância e do egoísmo haviam afastado a humanidade de Deus, e sem uma correção drástica de rumo, sofrimentos em larga escala ocorreriam. Esses eram apenas os primeiros sinais das manifestações físicas da decadência espiritual da humanidade. No entanto, talvez o aspecto mais aterrorizante desses avisos não seja a destruição física, mas a desolação espiritual que viria a seguir. Maria advertiu que, após o castigo, os sobreviventes invejariam os mortos. Isso serve como um lembrete claro de que a maior perda que podemos enfrentar não é material, mas espiritual. O verdadeiro perigo reside na perda das almas, na separação permanente de Deus. A mensagem da Virgem Maria é clara. A humanidade está brincando com fogo, tanto de forma literal quanto figurativa. O castigo que ela alerta não é apenas uma punição pelos pecados, mas um chamado de atenção, uma intervenção divina destinada a realinhar o mundo com o plano de Deus. No entanto, a severidade dessa intervenção depende inteiramente de como responderemos. Continuaremos no caminho da decadência espiritual ou atenderemos ao seu chamado para o arrependimento? O papel da oração, penitência e do rosário. Os repetidos apelos da Virgem Maria por oração, penitência e pelo uso do rosário não podem ser ignorados. Essas práticas espirituais não são apenas devoções opcionais. Elas são os meios pelos quais o mundo pode ser salvo do castigo iminente. O rosário, em particular, ocupa um lugar especial nessa batalha espiritual. Nas aparições marianas em Fátima, Akita e na mensagem dada ao Papa Francisco, a Virgem Maria destaca o poder do rosário para derrotar as forças do mal. Esta simples oração, repetida diariamente, tem a capacidade de nos unir ao divino, promover conversões e mitigar os efeitos do pecado no mundo. Mas por que o rosário? O que torna essa oração tão poderosa? A resposta está na sua natureza repetitiva, que permite aos fiéis meditarem profundamente nos mistérios da vida, morte e ressurreição de Cristo. Cada conta do rosário é como uma arma espiritual, atacando as forças que buscam destruir a humanidade. Em um mundo cheio de distrações, o rosário centraliza a alma, focando-a na realidade suprema do amor e da misericórdia de Deus. A penitência também é um elemento central na mensagem de Maria. Não basta apenas orar, é preciso fazer sacrifícios, oferecendo nossos sofrimentos diários pela conversão dos pecadores e pela salvação das almas. Em um mundo que valoriza o conforto e a facilidade, a penitência nos lembra que o sofrimento, quando unido a Cristo, tem um poder redentor. Interpretando as mensagens, reforma e arrependimento na Igreja. Ao desvendar as mensagens complexas entregues ao Papa Francisco e à irmã Sasagawa, fica claro que esses avisos não são isolados. Eles fazem parte de um plano divino maior para salvar a humanidade dos desastres espirituais e físicos que enfrentamos. A mensagem aterrorizante da Virgem Maria é dupla. Ela pede tanto uma reforma institucional dentro da Igreja, quanto um arrependimento pessoal entre os fiéis. O Papa Francisco, como líder da Igreja Católica, compreendeu a gravidade da situação. A Igreja precisava mudar. A Igreja não podia mais ser uma observadora silenciosa da decadência do mundo. Os escândalos que afetavam a Igreja precisavam ser enfrentados, e a própria instituição precisava retornar aos ensinamentos de Cristo. No entanto, a responsabilidade não está apenas nos ombros dos líderes da Igreja. A mensagem da irmã Sasagawa deixa claro que cada indivíduo tem um papel nessa batalha espiritual. Todos são chamados ao arrependimento, à oração e ao sacrifício. O destino do mundo não depende apenas das decisões dos que estão no poder, mas das ações de cada fiel. O futuro está em nossas mãos, mas a questão permanece:
Responderemos ao chamado de Maria ou continuaremos no caminho da destruição? Como os fiéis têm respondido? Reações globais às aparições. Após essas aparições poderosas, a resposta dos fiéis foi profunda. Ao redor do mundo, tanto católicos quanto não católicos atenderam ao chamado para a oração, penitência e devoção à Virgem Maria. As peregrinações a Akita, no Japão, aumentaram significativamente. Enquanto os fiéis buscam honrar os eventos milagrosos que ocorreram lá e oferecer orações pela conversão dos pecadores. A mensagem do Papa Francisco também gerou um foco renovado em misericórdia, compaixão e justiça social. Seus esforços para reformar a Igreja, embora tenham encontrado resistência em alguns setores, inspiraram muitos a se envolverem mais ativamente em sua fé. Vigílias de oração, grupos de rosário e atos de penitência se tornaram mais comuns à medida que as pessoas reconhecem a urgência da mensagem de Maria. Contudo, a resposta não foi universal. Há aqueles que permanecem céticos em relação a essas aparições, descartando-as como relíquias de uma era passada ou como excessivamente apocalípticas. Em um mundo cada vez mais secular, a ideia de intervenção divina muitas vezes é recebida com cinismo ou indiferença. Mas para aqueles que acreditam, a mensagem é clara. Agora é a hora de agir. Não há mais tempo a perder. Pessoas de fé começam a despertar para a realidade da batalha espiritual que está se desenrolando ao seu redor. A mensagem de Maria não é apenas um aviso, mas um chamado às armas. O rosário é a arma e a oração é o campo de batalha. Reflexão pessoal. A mensagem para as pessoas comuns. Embora as aparições tenham sido entregues a figuras em posições de autoridade espiritual, como o Papa Francisco e a irmã Agnes Sasagawa, a mensagem não foi destinada a permanecer confinada ao Vaticano ou a um convento japonês. A mensagem aterrorizante transmitida a eles é para todos. Para você, para mim e para qualquer pessoa que esteja disposta a abrir o coração para a mudança. As palavras da Virgem Maria são um chamado claro para as pessoas comuns, incentivando-as a examinar suas vidas e sua fé diante da decadência espiritual do mundo. No fundo, a mensagem de Maria é um convite à transformação pessoal. Não se trata apenas de evitar o pecado, mas de viver uma vida devota a Deus, uma vida que reflita as virtudes da humildade, caridade e amor. Somos chamados a orar não por obrigação, mas por amor a Deus e à humanidade. Somos chamados a fazer sacrifícios, não pelo sofrimento em si, mas como uma forma de participar na salvação das almas. O rosário, muitas vezes visto como uma devoção ultrapassada, é na verdade uma ferramenta espiritual poderosa. Ao rezar o rosário, meditamos nos mistérios da vida, morte e ressurreição de Cristo, permitindo que essas verdades penetrem em nossos corações e moldem nossas ações. Cada conta é um passo em direção ao céu, uma oração pela conversão dos pecadores e um ato de amor a Deus. Mas o chamado de Maria ao fiel comum vai ainda mais fundo. Ela nos pede que consagremos nossas vidas ao seu Imaculado Coração, colocando nossas vidas, nossas famílias e nossas comunidades sob sua proteção. Essa consagração não é apenas um ato simbólico, é um compromisso espiritual profundo. Significa viver de maneira que honre a Deus em tudo o que fazemos, confiando que Maria nos guiará pelos desafios da vida e nos aproximará de seu Filho. A promessa é clara. Aqueles que seguirem a mensagem de Maria encontrarão refúgio em seu coração, não importa quão escuro o mundo se torne. Aqueles que se consagrarem ao Imaculado Coração serão protegidos. Profecias. Para o futuro, o que está por vir para a humanidade? Conforme nos aproximamos de 2025, a profecia da irmã Sasagawa pesa na mente de muitos crentes. Ela falou de um tempo em que fogo cairia do céu, um tempo em que o mundo enfrentaria um grande sofrimento se não retornasse a Deus. Os eventos dos últimos anos, pandemias, guerras, desastres naturais, parecem alinhar-se com os avisos dados pela Virgem Maria. Décadas atrás, a profecia da irmã Sasagawa para 2025 não foi uma sentença de morte, mas sim um chamado de alerta. O mundo está em uma encruzilhada, e as escolhas que fazemos hoje determinarão se enfrentaremos um futuro de paz ou de destruição. A Virgem Maria nos oferece esperança, mas cabe a nós agarrar essa oportunidade. O Papa Francisco e a irmã Sasagawa foram escolhidos para receber esses avisos divinos, mas a responsabilidade de responder a eles é de todos nós.
Seja você um líder da igreja ou um fiel comum, a mensagem é a mesma. Agora é o momento de arrependimento, de transformação pessoal e de uma dedicação renovada à oração. Irmã Sasagawa nos deixou ainda alguns alertas que possuem grande relevância para o futuro da humanidade. Ela já havia previsto e nos alertado sobre isso, tanto que o Papa Francisco temia que isso acontecesse. Mas como veremos agora, já está acontecendo e precisamos agir rápido para mudar isso e evitar o pior. Número 1. Divisão e perda de unidade. Nossa Senhora alertou sobre a divisão dentro da Igreja e na sociedade, algo que também se reflete na política. As divisões, a perda de unidade e os conflitos internos são sinais preocupantes para a estrutura social e política. Esse aviso pode ser visto como um alerta para os líderes políticos e religiosos trabalharem pela paz e pela união, evitando fomentar desentendimentos e polarizações. Castigos e calamidades globais. Nas mensagens, há uma referência a um grande castigo que pode vir sobre a humanidade se as pessoas não se converterem e mudarem seus comportamentos. Este tipo de advertência é visto nas decisões políticas e ações coletivas que afetam o mundo, como a degradação ambiental, a violência ou a injustiça social. É uma chamada para a responsabilidade coletiva, inclusive para os líderes políticos, a fim de promoverem a paz e o bem-estar. Conversão e oração. Nossa Senhora enfatizou a importância da conversão, da oração e da penitência para evitar grandes calamidades. Isso é um apelo para que a política também esteja alinhada com princípios éticos e espirituais, onde a justiça e a dignidade humana sejam priorizadas. As escolhas políticas que promovem a opressão, a corrupção e a violência vão na contramão dessa advertência. Já o Papa Francisco nos deu diversos avisos e advertências sobre o futuro da política do mundo e como deveríamos agir para evitarmos o pior. Ele frequentemente enfatiza valores como justiça social, solidariedade, acolhimento dos mais vulneráveis e a busca por um diálogo pacífico entre as nações e as pessoas. Algumas das principais advertências de Francisco com relação a isso são as seguintes. Corrupção. O Papa Francisco frequentemente denuncia a corrupção como um grande mal que destrói a confiança nas instituições e prejudica os mais pobres e vulneráveis. Ele adverte que líderes políticos e figuras públicas devem servir ao bem comum e não aos seus próprios interesses ou de um grupo específico. Desigualdade social. Francisco critica as políticas que ampliam as desigualdades, alertando que elas levam ao sofrimento de milhões de pessoas e alimentam tensões sociais. Ele encoraja os governantes a priorizarem o bem-estar social, criando políticas que ajudem os mais pobres e marginalizados. Populismo e nacionalismo exacerbado. O Papa também alertou contra os perigos do populismo e do nacionalismo extremado, que promovem divisão e medo, em vez de unidade e acolhimento. Ele destaca a importância de uma política que construa pontes, não muros, e que respeite a dignidade humana de todos. Crise climática. Francisco tem sido um defensor incansável da causa ambiental. Em sua encíclica Laudato Si, ele adverte os líderes políticos sobre a urgência de combater a crise climática e preservar a criação, lembrando que as escolhas políticas devem priorizar a sustentabilidade e o cuidado com o planeta. Imigração e refugiados. O Papa Francisco fala frequentemente sobre a crise migratória global, advertindo contra políticas que rejeitam ou marginalizam os migrantes e refugiados. Ele pede que os políticos adotem uma postura de acolhimento e integração, respeitando os direitos humanos dessas pessoas vulneráveis. Essas advertências refletem a visão do Papa de que a política deve ser um serviço ao bem comum, orientado por princípios éticos e morais, promovendo a paz, a justiça e a solidariedade global. Embora a mensagem de Maria possa soar como um alerta assustador, na verdade ela nos deu esperança. Ela compartilhou conosco as ferramentas necessárias para mudar o curso da história, se estivermos dispostos a ouvir. O futuro está em nossas mãos e a escolha é nossa. Seguiremos o caminho de Maria rumo à salvação ou continuaremos no caminho da destruição? O mundo está em um ponto decisivo e o único caminho adiante é por meio da fé, da oração e da devoção ao Imaculado Coração de Maria. Vamos pegar o rosário, oferecer nossos sacrifícios e depositar nossa confiança na Mãe de Deus. No final, é através dela que encontraremos a paz, e é através do seu Imaculado Coração que triunfaremos. Se você chegou até aqui, se inscreva no canal agora para mais vídeos como este.
Clique agora no vídeo que está aparecendo em sua tela para descobrir tudo o que o futuro nos reserva.